Tudo começou em 2015. Sim, isso aí soa um pouco estranho, mas vamos continuar aqui. Que no caso eu gravei um vídeo de boneco numa câmera cagada. Só foi isso mesmo, só foi 2 dias enfiado em um montão de vídeo de família na conta da minha mãe. Agora, indo para 2018, eu estava querendo voltar com essa ideia de canal. Então eu gravei outros vídeos de bonequinho de novo. E dessa vez é com Sonic. Já que já tinha 1 ano que eu tava sendo fã dessa franquia. E era a mesma coisa dos outros. Porém, por algum motivo que até hoje eu não sei, eu não consegui postar o vídeo. Ou é que foi burro e eu não fui buscar a solução. Eu só tentei uma vez mesmo, eu não fui lá e tentei de novo. Então, vamos pular para 2019, que dessa vez é o verdadeiro início. Bem, aqui eu gravei outro vídeo de boneco e dessa vez esse vídeo funcionou. E no mesmo dia eu gravei esse vídeo que vocês estão vendo na tela, que é o que vocês mais conhecem. Ou que eu deixei público, porque o outro que eu excluí, é escolhido por vergonha ali. Aquele vídeo tá uma porcaria. Mas enfim, aqui que foi iniciada a era que eu chamo de era mobile. Foi aqui que um humilde canal de apenas 12 inscritos começou a fazer vídeos. E com as primeiras séries sendo de Sonic 2 e Sonic CD. E eu acho que nesse ponto você já sabe porque a série é chamada de Era Mobile. Eu gravava jogos de celular. E as pessoas são para celular. Porém, esse vídeo não tem muita edição comparado hoje. Eu apenas gravava e postava. Fazia thumb e postava. Não tinha absolutamente nada. Era só alguém de uma voz muito fina jogando um jogo em 360p. Tá bom, por que tem esse ra censurado? É porque se eu falar a palavra completa, o YouTube vai dar restrição de idade, que eu até hoje não entendi. Porque o YouTube tá achando que é outra coisa. Porém, não é isso. Que basicamente é fangames. Eu acho que todo mundo aqui conhece fangames. Sonic Homens. Esse nome é meio estranho, mas a fangame é muito boa. Tá, imagina esses fangames só que nos jogos clássicos do Sonic. É basicamente o que é esse haha runs. Que eu gravava. E essa foi a era que eu mais postei vídeo. Cara, se desse pra ver os vídeos desse canal, eu acho que 40% dele seria de runs de Sonic. Porém, o porquê eu acabei parando? Bem, porque eu fui baixar uma dessas runs chamada Sonic Mega Mix. Porém, por algum motivo, o negócio tava em APK. E APK, pra quem não sabe, é aplicativo. Então o negócio não ia ser aquele negócio que eu ia tacar no emulador de Mega Drive e jogar. E depois de um tempo que eu instalei e não consegui abrir, o que aconteceu? Começou a aparecer um monte de anúncios aqui no meu celular. E eu fui pesquisar pra ver o que era, e era vírus. Eu não sei se aí ficou da minha conta, se aconteceu alguma coisa, eu não sei nem se infectou minha conta. Eu acho que não chegou a infectar, porque isso foi há 2 anos atrás e até agora não aconteceu nada. Mas ainda bem que eu excluí. Porém, eu acabei excluindo em todas as runs que eu tinha. E a série acabou
forçada. No finalzinho dela eu gravei o Sonic 1 em live, que eu não cheguei a zerar. E o canal ficou parado por 2 meses. Aí foi nessa era que teve a primeira intro. E o nome do canal era Samuel Play Games. Eu esqueci de falar, né? Não era Samuel Play Sonic. Eu tava planejando gravar jogos nesse canal, além de Sonic. Porém, eu acabei gravando Sonic e eu acabei mudando depois de um tempo. Enfim, bora para a próxima era. Acho que pra quem tava na internet, o que eu acho que... Calma, seus inscritos não são homens das cavernas. Em 2019, sabe de tudo que rolou. Sonic cracudo e depois o Sonic bonito. Então, enquanto a gente tava nessa espera de Sonic bonito, vazou uma imagem em baixa qualidade, né? Obviamente, né? De um suposto novo visual do Sonic que acabou se confirmando. Então, eu gravei esse vídeo e eu só fiquei sabendo dessa notícia por causa do Bruno Coisas. E eu acho que nesse ponto vocês já viram que essa série não teve nem um pouco de originalidade. Então, essa era só... Eu só vou deixar essa era no canal porque... Foi a era que eu peguei 1000 visualizações. E eu tinha falado que eu ia fazer vídeos de curiosidade e de notícias. No caso, vídeo de curiosidade só teve 1. E vídeo de notícias teve 300. Não teve 300 então. Deixa eu ver aqui. Tá, teve menos do que eu esperava. Então... Eu não sei o que eu ia falar aqui. E foi nessa era que eu tava perto do meu inscrito. Cheguei bem perto do meu inscrito. Tava com mais ou menos 93. Pelo que eu me lembro, eu tava com 93. Eu não sei se era 90 ou 93. Eu acho que era 93 mesmo. Porém, a próxima era eu acho que é a pior. Porque ela teve um arrependimento gigante. Bem, e eu vou explicar o porquê. Como vocês sabem, o filme do Sonic tava lá pra lançar. E eu vi o filme. Porém, eu fiz uma burrice. Eu gravei algumas cenas do filme e postei no YouTube. Porém, teve uma coisa. Eu acho que a Paramount deveria ter bloqueado meu vídeo mais rápido, porque isso acabou resultando em inscritos fantasmas. Porém, esses vídeos deram muita view, tipo, muita mesmo, deu mais de 100 mil visualizações. É só você olhar nesse vídeo na tela aí que você vai ver que eu não tô mentindo. Deu realmente isso. Se eu fizesse isso hoje, eu ia apagar 2 segundos depois que eu postasse o vídeo e não ia ter acontecido isso. E eu acabei ganhando 300 ou 400 inscritos a mais. Considera que eu tinha 90, eu acho que é 300 inscritos mesmo. E eu acabei ficando com uns 400. Os vídeos que eu postei depois até deram uma view legal. Mas depois de um tempo, todas as pessoas saíram e acabaram virando apenas inscritos fantasmas que estão até hoje fazendo nada nesse canal. Começou com uma pequena volta da era mobile, era mobile 2.0, que também tinha tido uma volta na outra era, só que só tinha sido 2 vídeos, então aquela era não conta, porque tava no meio de outros vídeos. E não de, não tem, não é de muito importância, não tá acontecendo nada de legal não.
E eu não sei como é que eu fiquei desmotivado também, porque o meu canal tava travado. Ele tava travado no mesmo número de inscritos, não importava o que eu fazia. Eu não sei nem como é que eu não... Eu tava cagando pra isso, eu não sei nem porquê, mas ok. E depois de um tempo, chegou esse personagem aí, e eu já contei a história dele duas vezes nesse canal, e mostrei esse vídeo aqui como uma história verdadeira. Não esse. Esse foi só pra introduzir. Esse vídeo só foi pra mostrar que esse bicho existe e que vai ficar pro canal. Mas esse vídeo que é a história verdadeira. E ele foi criado para o especial de um ano desse canal. E que no caso hoje, eu vou fazer três. Vai fazer três. Esse canal vai fazer três. Depois de ver alguns vídeos desse tipo de canal, eu gostei do conteúdo. Então eu comecei a fazer sprites, que eu demorei 3 meses pra fazer. Era mais por preguiça mesmo, eu confesso, era mais preguiça mesmo. Porque se eu tivesse feito tudo rapidão, iria ficar na mesma qualidade e ia ser mais rápido. Porém era mais por preguiça mesmo, tinha dias que eu não fazia nada, tinha dias que eu fazia. E aí eu comecei a postar algumas animações. E eu não sei se eu volto com isso, porque apesar de dar muita view, olha pra isso. A comunidade me deixa um pouquinho pra trás. Que eu acho que a maioria aqui já sabe que essa comunidade não é a mais saudável de todas. Né? Pessoas tóxicas, brigas. Não é muito legal não. E bem, depois disso aí, meu canal ficou parado de novo. Por quê? Porque eu fui viajar. E esse vídeo aí eu gravei sem roteiro. Eu já tava viajando. E depois que eu voltei, eu voltei com gameplay. E essa era que eu vou começar agora. Aqui já teve algumas mudanças. Uma gameplay com mais edição, que eu já tinha trazido antes, só que como eu tava querendo focar em animações, eu só trouxe uma. E aqui que eu comecei a começar de verdade, já que eu tava lá, eu tava em dúvida se eu fazia isso ou não. E bem, acabou até que ficando legal, e esse estilo eu pretendo manter e melhorar com o tempo. E eu acho que por enquanto essa é a melhor série que teve. E foi a era que eu comecei a enfrentar problemas com memória, porque os vídeos chegavam até 1 giga. Alguns deles chegavam até 1 giga. Sonic Adventure 2, a que eu tô fazendo agora, tá chegando a 1 giga. E depois esse Sonic 3 aí, que no caso é o Sonic 3, é a versão mobile dele, a era mobile se finalizou. Agora eu estou gravando Sonic Adventure 2 e eu pretendo gravar outros jogos, como o que está lançando agora, o Sonic Colors Ultimate, que eu estou querendo gravar logo depois do Sonic Adventure 2. Eu espero conseguir gravar. E eu acho que bora para o ponto que todo mundo está pulando, né? Eu tenho certeza que você veio no vídeo e pulou para o final só para ver essa parte, né? É, eu tenho certeza disso. Então, bora logo. Este é o meu rosto. 3, 2, 1. Tá, agora é o rosto de verdade. E daí, se tem um ruído, né? Eu tô tentando gravar isso rapidão. Mas, enfim. Muito obrigado a todos os inscritos. Eu pretendo trazer coisas novas pro futuro. Falou. Estava um pouco envergonhado no vídeo, mas beleza. Enfim, muito obrigado mesmo pelos meus inscritos. Eu posso não estar demonstrando nos vídeos como que eu tô agradecido. Mas inscritos antigos e novos, eu quero que saiba de uma coisa.
Não importa o que aconteça, eu nunca deixarei de lutar. Eu sou só uma pessoa que falou.